Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Bruno Sampaio, mais uma vez estou de volta aqui para falar do nosso curso prático de locutor que ministramos aqui em Santo André. Se você tem vontade de entrar nas ondas hertzianas, não perca tempo, o telefone é esse que está aparecendo aí no seu vídeo. 0 operadora 11 93 33 11 17 ou 0 operadora 11 9 62 62 2045. Nosso curso é um curso prático, rápido e claro, com apostila. Tem aqui, olha, são 4 apostilas. Eu vou falar sobre código e ética da radiodifusão brasileira, impostação, dicção, postura, encadeamento, legislação trabalhista. Vou falar sobre locução PDV também, que tem uma apostila exclusiva. Vou falar sobre interpretação de textos para rádio, TV e TV web. Ok? Vou também falar sobre um programa chamado Edit Pro, que é o antecessor do Adobe Edition. Ok? Você vai aprender a produzir um comercial, a gravar um comercial, ok? Para rádio, TV, TV web, carro de som, enfim. Vai aprender também a apresentar shows e eventos.